pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos, Deus, nosso Senhor, dos nossos inimigos. Iniciamos o primeiro dia da novena do glorioso São Bento Abade, meditando sobre a sua fuga do mundo nascido em Núrcia. Bento foi enviado a Roma para os estudos, mas encontrou ali uma cidade de vícios e vaidades que feriam sua alma. Ainda jovem, abandonou os livros, a herança e a promessa de glória humana e partiu sozinho rumo ao deserto de Subiaco, em busca apenas de Deus. Que hoje possamos ter a coragem de Bento para deixar para trás aquilo que afasta a nossa alma do Senhor. São Bento Abade, ensinai-nos a verdadeira fuga do mundo. Em Roma a juventude se perdia entre o vício e a vaidade, mas o jovem Bento via além, buscava a eternidade. Deixou os livros e a fama que o mundo lhe ofereceu, e rumo ao deserto solitário, o coração ele entregou ao céu. Subiaco esperava entre rochas e silêncio profundo. Ali nasceria o homem que renunciou a todo mundo. Sozinho com o Senhor, sem glória, sem aplausos a buscar, Bento aprendeu na solidão a verdadeira voz escutar. Ó São Bento, patriarca da oração, cruz que afasta o mal, escudo e proteção. Ora et labora, caminho de virtude, rogai por nós, Bento, fortaleza e luz. Meditemos no dia de hoje sobre as nossas próprias fugas necessárias. Quantas vezes nos acomodamos em ambientes, hábitos ou companhias que nos afastam de Deus? Mesmo sabendo disso, Bento nos ensina que às vezes a maior coragem não está em conquistar o mundo, mas em ter a humildade de abandonar aquilo que nos escraviza. Que hoje possamos identificar nossa própria Roma e ter a coragem de partir rumo ao nosso Subiaco interior. Teu sim silencioso ecoou através dos séculos sem fim, ensinando que a verdadeira glória não está aqui, mas além de mim. Guie os corações que hoje buscam um caminho de retidão, mostrando que na renúncia se encontra a maior libertação. Ó São Bento, patriarca da oração, cruz que afasta o mal, escudo e proteção. Ora et labora, caminho de virtude, rogai por nós, Bento,
Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus, nosso Senhor, dos nossos inimigos. Iniciamos o segundo dia da novena do glorioso São Bento Abade, meditando sobre a gruta e a provação escondido, numa estreita caverna sobre o lago de Subiaco. Conhecido apenas pelo monge romano que lhe trazia o pão, Bento viveu 3 anos na mais completa solidão. Ali, em meio ao silêncio, foi assaltado por uma violenta tentação da carne, que ameaçava destruir tudo o que havia construído com Deus. Sem hesitar, lançou-se sobre um espinheiro, e a dor do corpo apagou o fogo da tentação na alma. Que hoje possamos aprender com Bento a vencer as provações com a mesma firmeza. São Bento Abade, fortalecei a nossa luta interior. Na gruta escondida, entre pedra e silêncio, Bento se entregou. Só o monge romano, pela corda o pão até ele baixou. 3 anos de treva e luta, sem ninguém para o consolar. Mas na solidão mais funda, aprendeu Deus a escutar. Veio então a tentação, lembrança do mundo a chamar. Memórias antigas de Roma vieram seu peito atormentar. Mas Bento, no impulso firme, nos espinhos se atirou. A dor da carne feriu o corpo, mas a alma se libertou. Ó São Bento, patriarca da oração, cruz que afasta o mal, escudo e proteção. Ora et labora, caminho de virtude, rogai por nós, Bento, fortaleza e luz. Vade retro, Satana. Meditemos neste segundo dia sobre as nossas próprias provações escondidas. Ninguém vê as lutas que travamos sozinhos, no silêncio do coração. Longe dos olhos do mundo, Bento nos ensina que vencer a tentação exige decisão e coragem. Ainda que o caminho doa, não somos chamados a fugir apenas uma vez, mas a resistir, dia após dia, com a força que vem de Deus. Que a nossa gruta interior se torne também lugar de vitória. Da dor nasceu a vitória, do espinho a liberdade brotou. Nunca mais aquela tentação o coração de Bento abalou. Ensina a nossa alma a lutar quando a fraqueza quer vencer, mostrando que a verdadeira força está em saber resistir e crer. Ó São Bento, patriarca da oração, cruz que afasta o mal, escudo e proteção. Ora et labora,
coração. Amém. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos, Deus, nosso Senhor, dos nossos inimigos. Iniciamos o terceiro dia da novena do glorioso São Bento Abade, meditando sobre o pão envenenado. Conhecida sua santidade, os monges de um mosteiro próximo em Vicovaro pediram que Bento se tornasse seu abade. Mas, incomodados com o rigor de sua vida e de sua regra, tentaram envenená-lo, oferecendo-lhe um pão preparado com veneno. Bento, como de costume, fez sobre o pão o sinal da cruz antes de comê-lo. Naquele instante um corvo desceu, tomou o pão em seu bico e o levou para longe, onde ninguém pudesse alcançá-lo. Que hoje possamos confiar que o sinal da cruz nos protege de todo o mal. São Bento Abade, defendei-nos das ciladas escondidas. Os monges de Vicovaro vieram a Bento suplicar que aceitasse ser seu guia, sua regra viesse ensinar. Mas o rigor da vida santa o coração deles cansou, e em segredo contra o mestre um plano cruel se armou. No pão da mesa esconderam o veneno da maldade, mas Bento calmo fez a cruz sobre aquela iniquidade. Um corvo então desceu do céu, no bico o pão levou, e longe dos olhos humanos na terra ele o lançou. Ó São Bento, patriarca da oração, cruz que afasta o mal, escudo e proteção. Ora e labora, caminho de virtude. Rogai por nós, Bento, fortaleza e luz. Meditemos neste terceiro dia sobre as ciladas que muitas vezes não enxergamos. Nem sempre o mal vem de fora, de forma visível. Às vezes se disfarça naquilo que parece comum, até mesmo no pão de cada dia, nas palavras de quem deveria nos apoiar. Bento nos ensina que o sinal da cruz, feito com fé verdadeira, tem poder para desmascarar e afastar toda intenção escondida de destruição. Que aprendamos a confiar nessa proteção em cada situação da nossa vida. Não guardou rancor no peito, nem buscou se vingar, apenas deixou os homens maus seu próprio rumo seguir e errar. Voltou à gruta em silêncio, sem ódio, sem condenar, ensinando que o perdão é a forma mais forte de lutar. Ó São Bento, patriarca da oração, cruz que afasta o mal, escudo e proteção. Ora e labora, caminho de virtude. Rogai por nós, Bento, fortaleza e luz. Rogai por nós, São Bento,
afastai de nós todo o veneno do mal. Amém. Amém. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos, Deus, nosso Senhor. Dos nossos inimigos iniciamos o 4º dia da novena do glorioso São Bento Abade, meditando sobre o copo envenenado e o poder da Santa Cruz. Já estabelecido em Subiaco, à frente de 12 pequenos mosteiros, Bento enfrentou novamente a inveja de um sacerdote chamado Florencio, que tentou matá-lo oferecendo-lhe um cálice de vinho envenenado. Bento, antes de beber, ergueu a mão e traçou sobre o copo o sinal da cruz. No mesmo instante, o cálice se partiu em pedaços, como se uma pedra o tivesse atingido. Foi assim que nasceu a devoção à cruz de São Bento, sinal de proteção contra todo o veneno do corpo e da alma. Que hoje possamos invocar essa mesma cruz sobre as nossas vidas. São Bento Abade, sede o nosso escudo contra o mal. Florencio, tomado pela inveja, um cálice envenenou, e a mesa do Santo Abade com falsa paz o entregou. Mas antes de levar aos lábios, o copo o servo abençoou com o sinal da Santa Cruz, que todo o mal sempre afastou. O cálice se quebrou em pedaços, como pedra ao tocar o chão, e o veneno se esparramou, vencido pela bênção e oração. Ali nasceu o sinal sagrado, que até hoje o povo usa e crê. A cruz que espanta as trevas e fortalece quem nela tem fé. Ó São Bento, patriarca da oração, cruz que afasta o mal, escudo e proteção. Ora et labora, caminho de virtude, rogai por nós, Bento, fortaleza e luz. Vá de reto, Satana. Meditemos neste 4º dia sobre o poder do sinal da cruz em nossas próprias vidas. Quantas vezes somos alvo de venenos invisíveis, a inveja alheia, as palavras que ferem, os ambientes que nos adoecem por dentro. Bento nos ensina que não precisamos temer, pois o sinal da cruz, feito com fé sincera, tem o poder de quebrar aquilo que vem para nos destruir. Que hoje possamos benzer a nossa casa, a nossa família e o nosso coração com essa mesma confiança. Mesmo ferido pela traição de quem deveria cuidar, Bento seguiu seu caminho sem nunca o ódio alimentar. Deixou aquele lugar em paz, sem guerra, sem condenar, confiando que a justiça de Deus saberia tudo equilibrar. Ó São Bento, patriarca da oração, cruz que afasta o mal, escudo e proteção. Ora et labora, caminho de virtude, rogai por nós, Bento,
fortaleza e luz. Rogai por nós, São Bento, quebrai sobre nós todo o veneno do mal. Amém. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus, nosso Senhor, dos nossos inimigos. Iniciamos o 5º dia da novena do glorioso São Bento Abade, meditando sobre os milagres nascidos da caridade. Numa época de fome, quando o celeiro do mosteiro estava quase vazio, Bento ordenou que repartissem um pouco óleo que restava com os pobres que batiam à porta. Pouco depois, encontraram um recipiente transbordando, multiplicado pela providência de Deus. Em outras ocasiões, Bento curou enfermos, devolveu a vida a um jovem monge soterrado, e até comandou as forças da natureza, sempre movido não pela vaidade do poder, mas pelo amor ao próximo que sofria. Que hoje possamos aprender que os verdadeiros milagres nascem de um coração que se doa. São Bento Abade, ensinai-nos a caridade verdadeira. Na fome que afligiu o povo, o celeiro quase vazio ficou. Mas Bento, sem medo aos pobres, o pouco que havia entregou. E o óleo que mal cobria o fundo em fartura se transformou. Pois quem confia na providência nunca em desamparo ficou. Ao jovem monge ferido, soterrado sob a construção, a oração do santo abade devolveu vida e respiração. Doentes, aflitos e pobres encontravam nele um lugar, pois a verdadeira santidade se mostra ao saber se doar. Ó São Bento, patriarca da oração, cruz que afasta o mal, escudo e proteção. Ora et labora, caminho de virtude, rogai por nós, Bento, fortaleza e luz. Vade retro, Satana. Meditemos neste 5º dia sobre a caridade que multiplica. Muitas vezes pensamos que temos pouco para oferecer, seja tempo, recursos ou afeto, e por isso fechamos as mãos com medo de faltar. Mas a vida de Bento nos ensina que é justamente na partilha que Deus multiplica aquilo que parecia escasso. Que hoje possamos abrir o coração para socorrer quem precisa, confiando que a generosidade nunca empobrece quem a pratica. Não foram os sinais que fizeram Bento grande diante do Senhor, mas o amor humilde e constante que vivia sem alarde ou louvor. Ensina a nossa comunidade a também se doar assim, fazendo da caridade o caminho que não tem fim. Ó São Bento, patriarca da oração, cruz que afasta o mal, escudo e proteção. Ora et labora, caminho de vida,
rogai por nós, Bento, fortaleza e luz. Rogai por nós, São Bento, ensinai-nos a doar sem medida. Amém. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus, nosso Senhor, dos nossos inimigos. Iniciamos o 6º dia da novena do glorioso São Bento Abade, meditando sobre a regra de ouro, deixando o subiaco. Bento subiu o monte e fundou, sobre as ruínas de um antigo templo pagão, o mosteiro de Monte Cassino ali. Escreveu sua célebre regra, resumida no lema que atravessou os séculos: ora et labora, reza e trabalha. Não pregava extremos nem rigores impossíveis, mas um caminho equilibrado, onde a oração santifica o trabalho dá corpo à oração. Por essa sabedoria, Bento é hoje reconhecido como patriarca do monarquismo ocidental e padroeiro da Europa. Que hoje possamos viver esse mesmo equilíbrio em nossos dias. São Bento Abade, ensinai-nos a unir fé e trabalho. No alto do monte onde o ídolo antigo um dia se ergueu, Bento fundou um novo templo ao único Deus que tudo aqueceu. Com as próprias mãos lançou as pedras, com o coração lançou a fé, construindo um lar de oração, onde antes reinava a desordem e a sé. Escreveu então a regra que o tempo jamais apagou: equilíbrio entre o silêncio e a faina que o dia ocupou. Reza e trabalho ensinava sem extremos a exagerar, pois a vida com Deus se constrói no comum, no simples lutar. Ó São Bento, patriarca da oração, cruz que afasta o mal, escudo e proteção. Ora et labora, caminho de virtude, rogai por nós, Bento, fortaleza e luz. Vá de retro, Satana! Meditemos neste 6º dia sobre o equilíbrio que tanto buscamos em nossas vidas corridas. Muitas vezes separamos a fé do trabalho, como se fossem mundos distintos, vivendo a semana inteira sem espaço para Deus e reservando-lhe apenas um instante. Bento nos ensina o contrário: que cada tarefa, por mais simples que seja, pode se tornar oração quando feita com amor e dedicação. Que descobramos hoje o valor sagrado do nosso próprio trabalho diário. Monte Cassino se ergueu como farol para toda a cristandade, espalhando pelo mundo um jeito novo de viver a verdade. Ensina as nossas famílias a também o tempo bem usar, unindo o ofício e a prece, sem um ao outro atropelar.
patriarca da oração, cruz que afasta o mal, escudo e proteção. Ora et labora, caminho de virtude, rogai por nós, Bento, fortaleza e luz. Rogai por nós, São Bento, ensinai-nos a rezar e a trabalhar. Amém. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos, Deus, nosso Senhor, dos nossos inimigos. Iniciamos o 7º dia da novena do glorioso São Bento Abade, meditando sobre o discernimento espiritual. Conta a tradição que Totila, rei dos godos, quis testar a fama de santidade de Bento e enviou um de seus guardas, vestido com as próprias roupas reais, para se passar por ele. Mas Bento, ao vê-lo se aproximar, reconheceu imediatamente o engano e disse ao homem que tirasse aquelas vestes, pois não lhe pertenciam. Diante disso, o próprio Totila foi visitá-lo. Prostrou-se humildemente e recebeu do santo abade a profecia exata dos anos de vida e dos acontecimentos que ainda enfrentaria. Que hoje possamos buscar essa mesma clareza para discernir a verdade em meio às ilusões do mundo. São Bento Abade, dai-nos luz para enxergar o que é real. Totilo, rei guerreiro, quis a Bento experimentar, mandou um guarda disfarçado em seu lugar se apresentar. Mas o olhar do santo abade o engano logo percebeu e com firmeza lhe disse: essa veste a ti não pertenceu. Diante disso o próprio rei foi humilde se prostrar, e o servo de Deus sem temor os anos futuros foi revelar. Não por poder ou vaidade, mas pela luz que Deus lhe deu, discernindo a verdade oculta que ao mundo se escondeu. Ó São Bento, patriarca da oração, cruz que afasta o mal, escudo e proteção. Ora et labora, caminho de virtude, rogai por nós, Bento, fortaleza e luz. Vade retro. Meditemos neste 7º dia sobre o nosso próprio discernimento. Vivemos cercados de aparências, disfarces e meias verdades que tentam nos enganar, seja nas relações, nas escolhas ou nas próprias intenções do coração. Bento nos ensina que a verdadeira sabedoria não vem da esperteza humana, mas de um coração purificado pela oração, capaz de enxergar além das vestes e dos disfarces. Que hoje possamos pedir a Deus essa mesma clareza interior. Nem todo poder humano impressiona quem Deus confiou. Bento ensinou aos reis que a verdadeira força outro nome ganhou. Guia também os nossos passos entre as sombras da ilusão, para que sigamos sempre a luz que vem do teu discernimento e razão.
Ó São Bento, patriarca da oração, cruz que afasta o mal, escudo e proteção. Ora et labora, caminho de virtude, rogai por nós, Bento, fortaleza e luz. Rogai por nós, São Bento, dai-nos discernimento e clareza. Amém. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos, Deus nosso Senhor, dos nossos inimigos. Iniciamos o 8º dia da novena do glorioso São Bento Abade, meditando sobre a sua santa morte. 6 dias antes de partir, Bento ordenou que abrissem o seu próprio sepulcro, anunciando aos irmãos o fim próximo de sua peregrinação terrena. No último dia, gravemente enfraquecido pela febre, pediu para ser levado ao oratório ali. Sustentado pelos braços de seus monges, recebeu o corpo e o sangue do Senhor, e então, erguendo as mãos ao céu, permaneceu de pé diante do altar em oração, até entregar suavemente a sua alma a Deus. Que hoje possamos desejar uma partida tão serena e confiante quanto a sua, São Bento Abade. Ensinai-nos a bem viver para bem morrer. 6 dias antes anunciou aos seus filhos a hora final. Pediu que abrissem a sepultura, sinal do fim terrenal. Sem medo encarou a partida, com paz que o mundo não compreendeu, pois quem viveu unido a Deus, na morte também a Ele pertenceu. Levado ao oratório santo, já fraco, mas firme na fé, recebeu o pão da vida eterna do corpo do Senhor José. Ergueu as mãos ao alto, sustentado pelos braços dos irmãos, e assim de pé diante do altar, entregou a alma nas mãos do Pai. Ó São Bento, patriarca da oração, cruz que afasta o mal, escudo e proteção. Ora et labora, caminho de virtude, rogai por nós, Bento, fortaleza e luz. Vade retro, Satana. Meditemos neste 8º dia sobre a nossa própria hora final. O mundo evita pensar na morte, mas Bento nos mostra que ela não precisa ser motivo de pavor para quem viveu em comunhão com Deus. Sua partida de pé, em oração, é sinal de uma vida inteira vivida como preparação para esse encontro. Que aprendamos desde já a viver de forma que, quando chegar a nossa hora, possamos também entregar a alma com a mesma paz e confiança. Não houve queda nem lamento, somente entrega e oração, mostrando que a verdadeira vitória está na entrega do coração. Ensina nossa alma a caminhar sem temer o porvir, para
para que ao fim da jornada em paz também possamos partir. Ó São Bento, patriarca da oração, cruz que afasta o mal, escudo e proteção. Ora et labora, caminho de virtude, rogai por nós, Bento, fortaleza e luz. Rogai por nós, São Bento, dai-nos uma morte em paz. Amém. Pelo sinal da Santa Cruz. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus, nosso Senhor, dos nossos inimigos. Iniciamos o 9º e último dia da novena do glorioso São Bento Abade, contemplando o legado que atravessou os séculos, a medalha de São Bento, nascida dos episódios do pão e do cálice envenenados. Essa medalha traz gravada a cruz e as iniciais da antiga fórmula de exorcismo, lembrando a todos que, pelo sinal da cruz e pela intercessão do santo, o mal é vencido e afastado. Por isso, até hoje, tantas famílias a colocam em suas casas, a carregam em viagens e a entregam aos que mais precisam de proteção espiritual. Concluindo esta novena, pedimos que o mesmo poder que quebrou o cálice envenenado quebre também as correntes invisíveis que tentam nos prender. São Bento Abade, protetor contra todo mal, rogai por nós. Da cruz que partiu o cálice, uma medalha o povo guardou, sinal de proteção bendita que pelos séculos atravessou. Em casas, em carros, em peitos, o povo fiel hoje a carrega, buscando no Santo Abade a força que do mal liberta e sossega. Vá de retro, Satana, num caminho induzas ao mal. São inscritas nessa cruz as palavras de poder espiritual. Não é magia nem feitiço, é a fé que o céu confirmou, pelo mérito do santo que toda treva enfrentou. Ó São Bento, patriarca da oração, cruz que afasta o mal, escudo e proteção. Ora et labora, caminho de virtude, rogai por nós, Bento, fortaleza e luz. Vá de retro, Satana. Meditemos neste último dia sobre a proteção que buscamos para a nossa vida e a da nossa família. Vivemos cercados de inquietações visíveis e invisíveis, situações que parecem nos prender ou nos ameaçar sem explicação. A devoção a São Bento nos lembra que não estamos sozinhos nessa luta, pois temos à disposição o mesmo sinal que venceu o veneno, que afastou o mal e que trouxe paz a tantas almas ao longo da história. Que ao encerrar esta novena, possamos levar a cruz de São Bento, não apenas como objeto, mas como compromisso de vida com Deus. Patriarca dos monges, pai espiritual da cristandade inteira, ensina o caminho certo nessa jornada passageira. Guarda os nossos lares, afasta toda a sombra e dissensão,
e nos conduz ao fim, a eterna comunhão. Ó São Bento, patriarca da oração, cruz que afasta o mal, escudo e proteção. Ora et labora, caminho de virtude, rogai por nós, Bento, fortaleza e luz. Rogai por nós, São Bento, protegei-nos de todo mal, agora e sempre. Amém.